o resultado foi maravilhoso. Foi um resultado que nos dá a condição de realmente decidir o jogo na nossa casa. O Carlos do Fato Maringá, a impressão que fica é que o Maringá hoje deixou de vencer por causa do péssimo gramado. Você já falou algo sobre isso, você concorda com essa situação? Concordo, o gramado estava bem ruim, nós tivemos oportunidades até no lance do Júlio. Eu acho que se o gramado não atrapalhasse tanto, ele poderia ter arrematado antes. Mas faz parte, isso é normal, às vezes o nosso campo também não está tão bom, e isso aí nós temos que enfrentar. Time que quer passar de fase não pode se apegar nisso, faz parte do contexto, mas acho que nós fizemos uma boa partida. O Augusto Lanza, Castilho, sabemos que o Maringá foi contundente no ataque, mas acabou perdendo algumas chances claras de gols. Como você avalia a partida de hoje, o que pode esperar do Maringá no jogo de volta? Criamos algumas oportunidades, criamos 10 oportunidades, 3 direto no gol, criamos bastante, fizemos um primeiro tempo com volume muito alto, segundo tempo a gente deixou cair um pouquinho, e a gente leva para a nossa casa, para definir a nossa casa, do lado do nosso torcedor, onde o nosso time é muito forte, onde nós jogamos muito bem. Então o intuito da classificação entre primeiro e segundo do grupo era justamente para isso, para a gente definir em casa, e é o que nós vamos fazer. O Mansur está perguntando o que faltou para o Maringá abrir o placar desse jogo. Ser cirúrgico na oportunidade que teve de gol. Faltou a gente ser cirúrgico nas oportunidades que nós tivemos. Nós tivemos algumas oportunidades, se nós tivéssemos feito uma, nós saímos daqui com uma vitória. Eles também tiveram uma chance muito boa no primeiro tempo com a defesa do Demis, e ali nós crescemos na partida também. Mas eu acho que se nós tivéssemos sido cirúrgico, nós saímos com a vitória. Para fechar aqui, o retorno do Bruno Lopes, o que isso significa para o grupo? Qual é a importância dele? É um jogador importante, um jogador que sabe fazer gol, conhece da divisão, é um jogador que está com dificuldade de ritmo de jogo, porque é muito tempo lesionado, mas o grupo ganha mais um jogador, nosso time ganha mais um jogador que está com fome, que está com vontade, e eu acredito bastante nesse retorno do Bruno Lopes.